Bom, pessoal, já estamos aqui na Clínica Morada dos Animais com a doutora Fabiana Sargasso, com o cachorrinho que acabamos de resgatar no bairro Otávio Raza. E a doutora acabou de avaliar ele, vai falar um pouquinho sobre a avaliação, pessoal. Boa noite a todos. Eu fiz a consulta, né, nesse cachorrinho. Ele está bem, um estado bem crítico, né, um estado avançado de caquexia. Então a gente percebe uma perda de peso bem acentuada. Né, dá para ver aqui os ossinhos, né, todos os ossinhos da coluna vertebral. Apresenta também uma pododermatite. A gente vê as patinhas bem inchadas. Está com machucadinhos. Tem bastante bicho de pé. A mucosa também está bem hipocorada. Apresenta um grau de anemia. E além de encontrar também na pele bastante pulgas, né, que ele tem essas áreas em queda de pelo, rarefação pilosa, né, bastante pulguinhas, descamação, que eu acredito que possa ser uma suspeita para leishmaniose. Além disso, né, os gânglios bem inflamadinhos também, que é um dos sinais, né, da doença. Apresenta também na região do testículo bastante bichinhos de pé. Está bem infeccionado, inflamado, provavelmente bem dolorido. Enfim, é um cachorro que está bem debilitado. Ele precisará de alguns cuidados, de exames laboratoriais. E a gente pede, né, para aquelas pessoas que têm condições, que têm vontade de ajudar um animalzinho, nem sempre você é necessário você levar para sua casa. Você pode apadrinhar um tratamento, você pode ir a um laboratório, acertar um exame. Ele vai precisar de vários, vai precisar de um hemograma, um sorológico para leishmaniose, testes para função hepática e renal, porque provavelmente ele precisará de uma transfusão de sangue. Então é isso aí, pessoal. A Operação Pinguim está a todo vapor e contamos cada vez mais com a ajuda de todos vocês. Obrigada!